embalado ao som de The Fevers, seu Inácio chegou animado para receber a primeira dose da vacina. Teve até dancinha. Hoje não é dia de tristeza, só é dia de alegria, não é? Aos 82 anos de idade, Dona Áurea andou cerca de 2 quilômetros na cadeira de rodas motorizada para receber a picadinha tão esperada no drive-thru. É contentamento, gratidão e muito amor à pesquisa e à ciência. A vacinação para idosos acima dos 80 anos de idade em Goiânia é realizada nessa sexta-feira e também no sábado, e foi dividida por ordem alfabética. Na sexta, recebem a dose idosos com iniciais entre A e J. No sábado, aqueles entre K e Z. O município recebeu na última quinta-feira 25 mil vacinas da AstraZeneca e Coronavac. A gente espera nesses 2 dias atender cerca de 9 mil idosos em 7 postos de vacinação. As outras 16 mil doses que nós recebemos são para fazer a segunda dose dos idosos acima de 85 anos que já tinham recebido a primeira dose. Ao todo, 7 pontos estão realizando a vacinação contra o coronavírus em Goiânia. São eles: Escola Municipal Bárbara de Souza Moraes, no Jardim Novo Mundo, Escola Municipal Francisco Matias, no Parque Anhanguera, Escola Municipal Lions Clube, no bairro Goiá, Escola Municipal Coronel José Viana, no setor Cândida de Moraes, e Escola Municipal Moacir Moncler Brandão, no Jardim América. Outros 2 pontos são drive-thru, no Shopping Passeio das Águas, na Avenida Perimetral Norte, e na Área 1 da PUC, no setor Leste Universitário. Aparecida também recebeu cerca de 4.500 novas doses da Coronavac e da AstraZeneca. E foi possível ampliar a vacinação para idosos com mais de 75 anos de idade. A imunização vai ser realizada enquanto durar aí a vacina. A expectativa é a gente conseguir também atingir meta em 75 anos, assim como a gente já atingiu para 80 anos e mais. Nem a chuva forte espantou o pessoal na manhã dessa sexta-feira. Eu doido para tomar uma vacina, quem me preocupa com essa doença? É preocupado, não sai de casa, de medo. Tem quase um ano que eu não saio de casa, desde março. Na cidade, são 5 pontos de vacinação. Os drive-thrus ficam na cidade administrativa, na região central, e no centro de especialidades, no Jardim Boa Esperança. Outros 3 pontos fixos ficam nas unidades básicas de saúde dos setores Jardim Olímpico, Andrade Reis e Bairro Cardoso. Nesses locais, é preciso fazer o agendamento pelo aplicativo da prefeitura. Tanto em Goiânia quanto em Aparecida, o idoso precisa apresentar documento com foto, CPF, comprovante de endereço atualizado. Também é preciso cartão SUS em Aparecida. A vacinação ainda continua para acamados acima dos 60 anos de idade e para quem faz parte do grupo prioritário e ainda não foi imunizado. Quem já foi vacinado agradeceu, mas sabe que ainda vai levar um tempinho para poder sair tranquilo por aí. Doido para passear, não tem jeito. Gosto de passear. Só esperar mais um tempinho? É, só esperar, imunizar, vou tomar, passear se Deus quiser, né?